registrado aqui que concordo em número, grau e gênero as palavras do líder Domingos Neto proferida na sessão de ontem a respeito do presidente nacional do PROS com relação ao comportamento com a bancada. Está feito o registro. Nobre deputado Marciano, eu agradeço imensamente a Vossa Excelência a cortesia com essa presidência. Vossa Excelência tem até 4 minutos regimentais na tribuna. Muito obrigado, senhor presidente, nobre deputado Manato. E eu gostaria já, antes de fazer o meu discurso, fazer um pedido à Vossa Excelência, que o meu discurso, embora não seja escrito, mas as notas taquigráficas podem depois passar isso, para que seja divulgado em todos os órgãos oficiais da Casa, principalmente na Voz do Brasil, meu discurso. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, nobres deputados que aqui estão, principalmente o deputado Chico Alencar, a quem eu pedi para que prestasse atenção no meu discurso. Hoje, senhor Chico Alencar, deputado, meus amigos, eu fiquei sabendo uma notícia que eu estou estarrecido até agora. Um senador da base do governo fez contato com todos os líderes das grandes igrejas evangélicas do nosso país para uma reunião hoje às 5 horas da tarde com a presidente da República do Brasil. E o intuito da reunião é esse. A nossa nobre presidente tenta cooptar a ajuda dos líderes religiosos para que eles venham influenciar aqui no Congresso Nacional, na bancada evangélica, para a aprovação da CPMF e feito ainda uma promessa. A promessa é de que as igrejas estarão isentas de pagar a CPMF. Isso é uma vergonha, isso é um descalabro, isso parece ser coisa de criança. Eu queria mandar um recado aqui à nobre presidente da República e a todo o seu aparato, o seu séquito, que embora a bancada evangélica desta casa tenha sim o apoio de muitas igrejas, e até algumas igrejas são donas de alguns mandatos, o meu mandato não tem dono. O dono do meu mandato são 400 mil pessoas, deputado Alan, que preside essa sessão nesse momento. O meu mandato ele é tomado por 400 mil pessoas que acreditaram em mim, que me enviaram a esse Congresso para fazer aquilo que era certo, aquilo que era moral. É inacreditável saber a que ponto chega o governo. Um governo que não respeita as igrejas na sua ideologia, um governo que nos chama lá para conversar, como já aconteceu aqui em 2010, a Presidenta da República chamou todos os líderes, eu fiz parte desse movimento naquela época, não sabia que um petista, quando mentia, mentia com M maiúsculo, por isso deixei a base, por isso não apoio mais o governo, por isso sou contra o PT em todos os níveis, porque eu não sabia que mentiam tanto. Assinou um documento conosco dizendo que ia ser contra o aborto e dias depois sancionou uma lei que trazia o aborto de novo à tona. Então, senhora presidente, e o seu séquito, os seus ministros, tenham vergonha na cara, por favor. O povo brasileiro não pode pagar pelas suas contas. A CPMF já foi banida. Há um vídeo de Vossa Excelência, senhora presidenta da República Dilma Rousseff, em toda a internet, onde questionada a senhora disse, a CPMF nunca voltará porque isso é errado. Vossa Excelência disse que é errado e agora trata de trazer isso aqui dentro. Está aqui no plenário o deputado Sóstenes Cavalcante, que é um grande amigo, que levantou aqui nesse plenário uma placa dizendo show CPMF. Eu espero, nobre deputado, que a igreja da qual Vossa Excelência pertence, a minha, os nossos líderes não tenham nem a coragem de chegar perto do Palácio Planalto, sequer para atender esse convite. Espero que os líderes das grandes igrejas que estão aqui representados e todas as grandes igrejas sequer apareçam para este cafezinho com a Presidente da República, porque isso é uma vergonha. Fique imaginando o que vai acontecer depois na imprensa. Dilma recebe reunião com todos os líderes evangélicos e recebe apoio para aprovar a CPMF. Isso barganhando, as igrejas não vão pagar mais, as igrejas não precisam desse tipo de exoneração, porque elas já estão protegidas pela lei, nós não precisamos desse prato de lentilha, nós não vamos vender o nosso direito de primogenitura, o governo fez a conta, o governo que pague a conta. Mais uma vez eu peço que seja respeitado todos os fiéis desse país, não adianta se reunir com meia dúzia de líderes, eles não podem neste momento falar por milhões de pessoas que depois vão ter que pagar essa conta, deputado Alan. Porque isso pode, eles estão dizendo aí que os grandes não vão ser atingidos, os pequenos serão atingidos no CERN, não a CPMF, não a essa reunião de hoje à tarde. Espero que os líderes tenham consciência e não sentem para se manifestar a favor desse descalabro feito pela Presidente da República. Fica aqui o meu registro e peço que seja... Manda ele vir para cá. Fui. Peço que seja divulgado, senhor presidente, esse meu discurso na Voz do Brasil, embora não tenha sido escrito, mas as notas taquigráficas aqui estão, para que todo o país saiba o que está acontecendo nesse exato momento. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Marco Feliciano. Seu pedido será atendido e corroboro do mesmo pensamento.